restante do pessoal está envolvido com esse cidadão que está aí. Cidadão? Bota a cara dele, tá no rosto. Chora, Menezes. Ele assassinou brutalmente um homem de bem, um homem sexual. Mas porque ele é homem sexual, ninguém é mais de ninguém não. Ele pode ser o que ele for. Mas aí assassinou o cara. Tá entendendo? Aí o que acontece? Nós só...